Aí com isso, tanto beijo, gente. Quem fala com o Paco? E hoje nós vamos falar um pouco sobre a Itália finalmente banir a camisa 88 do futebol. Ou seja, tanto os jogadores quanto os torcedores não poderão mais usar o número polêmico 88. Mas por quê? Cara, é uma história um pouco longa, né? Isso vale uma luta contra o antissemitismo, que é o combate ao NAZI e o resto de lá que eu não posso falar. E que é uma luta que é bem constante, sim. Existe, sim, torcedor a esse ponto. Já é uma merda existir torcedor racista. Agora imagina existir torcedor nazis. Entendeu? Isso é uma merda ter que conviver com um bicho desse. E é verdade, meu. É uma merda conviver com um bicho desse. Então a Itália fez o seguinte, ele optou por banir esse número. Que o que significa para eles justificarem o antissemitismo? A oitava letra do alfabeto: A, B, C, D, E, F, G, H. Aí você coloca duas vezes essa letra, fila uma frase lá que eu não vou dizer aqui, até por. Aí eles usam esse número para justificar a crença lixo, a crença merda que eles têm. Pois é. Isso prova uma coisa, galera. Por mais que a humanidade seja perversa, seja cruel e tenha ideologias merdas, a gente tem que também entender uma coisa. Eles são muito espertos de propagar isso. Por quê? Os caras praticamente colocaram no número um código meio que para aquilo que eles estavam querendo falar. E tem jogadores que usam esse número. É claro, eu não estou justificando que eles sejam isso. Às vezes é uma homenagem ao número 8, né? Como a camisa 8 ela é negociada com os jogadores, eles sempre fazem isso aí. É que nem o Dudu foi com a 7 para 77. Mas. Assim, o número não significa uma coisa boa. Então tem que banir? Tem que banir. Por quê? Exatamente, está querendo combater uma prática que já deveria ter sido extinta há muito tempo. E você tem que isso aí para combater. Você tem que banir o número. Tem muita gente que vai falar, mas isso é só um número, isso é um número. Você sabe o que significa o número? Então bane. Mas agora vem a dúvida mais importante para esse vídeo. Se você banir esse número, banir essa manifestação desses lixos, eles vão continuar indo no estádio? Claro que vão. Ou eles vão achar um outro jeito para poder manifestar a sua ideologia merda. Essa é a verdade. O povo é muito esperto. O ser humano é esperto. Tanto pro lado bom quanto pro lado ruim. E nesse daí, eles são pro lado perverso. Por durante anos eles colocavam essa camisa para manifestar o lixo que eles são. E só agora tá tendo essa possibilidade dela ser banida. Na Itália. Eu acho que nos outros países também já são banidos. Inclusive na Alemanha, pô. Na Alemanha, isso aí. Eles querem já colocar na cabeça que isso aí é uma ideologia merda e que não deve ser seguida. Mas aí que tá. Isso aí vai banir esses caras do estádio? Claro que não, que eu falei. Eles vão achar outra forma. Então o que você tem que fazer? Primeiramente você tem que banir esse ser lixo do estádio e reeducar a sua própria torcida pra ver o quão merda isso é. É a mesma coisa pro racismo. Você tem que banir esses caras que foram e fizeram essa merda e reeducar a sua torcida. De alguma forma, ou lançando uma camisa, ou sei lá, fazendo palestras e tudo mais, você tem que reeducar e dizer que isso é uma merda e que seu torcedor não deve fazer isso. Simples, tá? É isso que tem que acontecer. Inclusive, tem clubes que abertamente fazem isso: o Raio Vaticano, o Bournemouth, o Leganés, mas você tem que fazer isso aí.
Você quer banir um merda do estádio? Bane ele do estádio e reeduca. Mas eu sou contra essa medida de banir. Eu sou totalmente a favor. Tem que banir. Se representa uma droga de uma ideologia, se é um código, um código Morse para eles apresentarem esses bichos que eles são, tem que banir. Tá bom? E eu termino o vídeo com isso, tá? Enfim, dê like, se inscreva no canal, ativa o sininho e fala o canal Coruja.